Tenho certeza que você que está aí do outro lado vendo esse vídeo. Só podia ser do outro lado, né? Né, cara? Só podia ser do outro lado. Olha só. Vai dizer assim, rapaz, João procurou linguiça para encher aqui nesses vídeos dos 30 anos de atividade da aquicultura. Mas se você passar por alguma situação que eu vou citar aí na frente, né? Aproveita, vai se inscrevendo, vai dando joinha, vai dando like. Você pode até dizer o contrário, né? Vai dizer que João tinha razão e já passei por essa situação e concordo com ele. Que na verdade é dando uma dica aqui para você ter aí na sua, no seu miocário, né? Dentro das suas, próximo das suas dependências aí, onde você faz a operacionalização da produção dos seus adubos, né? Da criação da sua minhoca. É você comprar ou ter aí, ou aproveitar uma caixinha. Qualquer recipiente que você possa preparar aí alguns itens de primeiros socorros, né? Mesmo que você use aí um óculos de proteção, mesmo que você use aí as luvas, esteja de botas, esteja totalmente protegido, você não está livre no laboral das suas atividades. Você tem algum corte, né? Que você possa ter está lidando com alguns resíduos orgânicos ou que venha de determinadas fontes, tem lá um caco de vidro, um pedacinho de vidro, algum arame, qualquer coisa cortante que pode gerar em você aí algum tipo de ferimento, seja ele profundo ou não, vai exigir de você de imediato um cuidado, né, para você estancar aquela sangria ou seja o que for, você vai precisar ter esse material, né? Não sei, a gente sabe que tem quem mora, tem quem está dentro de casa, tem quem está numa garagem, no quintal, no sítio, mas tem gente que está afastado, tem gente que mora numa área rural e que esteja afastado de um posto de saúde, né, de uma unidade de pronto atendimento, e que isso vai demorar de fazer um atendimento de um primeiro socorro, caso haja algum incidente, né? Vale corte, vale um tropeço, vale você torcer o pé de um movimento que você vai fazer. Você tem ali uma caixinha de primeiro socorro para lhe dar essa garantia, né? Seja um mertiolate, desculpa, não é mertiolate, eu fiz propaganda aqui do produto, mas um algodão, uma gaze, um medicamento para dor, para febre, né? Uma atadura para poder enrolar no pé, numa mão, de alguma coisa que você tenha alguma torção. São dicas que valiosíssimas para você evitar um transtorno, uma fadiga, né? Um corre-corre desnecessário. Já que você tem ali a sua maletinha para isso. João fez questão de colocar aí essa dica dentro de tantas outras dicas que já foram citadas aqui no meu canal, porque aqui no sítio a gente sempre teve esse cuidado de ter isso. E vai e vem a gente usa. Vai e vem, tem algum colaborador que sente uma dor de cabeça, você precisa ter ali um analgésico para poder ele combater esse desconforto, né, até retornar para casa para buscar a sua recuperação. Mas a gente ter essas medicações, a gente ter esses materiais de pronto-socorro, isso dá para você um conforto, uma segurança. E dá para e outra coisa, entendendo que isso é uma obrigação para a sua atividade de trabalho, você ter ali o seu pronto-socorro, isso é uma obrigação. Quando eu coloco aqui, é dentro de um contexto individual, dentro do seu negócio pessoal, às vezes não tem colaborador, mas você também tem que pensar em você. Pensa no colaborador, mas pense em você. Porque assim como o colaborador, qualquer um outro de nós, estamos sujeitos a se acidentar em nosso ambiente de trabalho e você ter esses paramentos para te dar proteção. Eu tenho certeza que você em casa, na sua casa, você tem na sua caixinha aí, talvez com um termômetro, com alguns analgésicos, alguns medicamentos para, sei lá, para tantas situações que a gente passa no dia a dia, né? É um enjoo, é uma tontura, sei lá. As dores de cabeça todo dia, toda hora, tem sempre um por aí. Então, ter essa segurança é valiosa e eu não poderia deixar de ter esse item aqui, complementando essas dicas valiosas para a gestão do nosso negócio na miocultura e em qualquer outro negócio, mas com foco na miocultura, que é aquilo que João está se dedicando a fazer ao longo desses vídeos aqui no meu canal. Tá bom? Fica a dica aí. Espero que você tenha gostado e colocado em prática esse aí no seu, na sua atividade. Um abraço, chegando ao fim, perto do fim aí,
É nóis aqui no canal da Minhoca. Sou Maria, esposa do minhocutor João Gomes. Em alguns vídeos, como alguns seguidores já devem ter visto, ele também me chama de Vani. Nós estamos nessa relação aí há 40 anos, quando eu comecei a namorar com ele. Então, já nos conhecemos muito bem, né? Então, somos casados, temos 3 filhos maravilhosos. E hoje é um dia especial. Especial porque eu tô tendo essa coragem de vir diante das câmeras para poder falar de João, uma coisa que é difícil para mim. Mas ele merece, ele também merece o meu reconhecimento. E é isso, meu amor. Tô aqui para dizer que você é um exemplo de perseverança. Você é um exemplo de pessoa que sabe, que compartilha os seus conhecimentos. Isso desde quando eu o conheci. É uma pessoa que, quando empresário, nunca viu um concorrente, e sim um parceiro. É outro exemplo maravilhoso, e eu posso dizer para aqueles seguidores que sempre falam no canal ou agradece por João compartilhar tudo o que ele sabe. É isso, seguidores. João sempre foi assim. Eu o conheço 40 anos e ele nunca guardou nada para si. Tudo que ele conhece, sabe, ele quer trazer para seu município, para o seu local de trabalho, para casa, para os filhos, compartilha com os filhos suas experiências boas e ruins. Sempre foi assim e eu admiro muito. É tanto que são 40 anos de relação, né? E que venha muito mais. Mas aqui estou para falar dos 30 anos da minhocultura. 30 anos também de sabedoria, porque para João, que era uma pessoa muito ativa, ainda é, mas que fazia mil coisas ao mesmo tempo, a criação de minhoca veio para trazer esse João hoje, que eu considero com muito mais energia para cuidar daquilo que é vivo. E criar e cuidar de minhoca é isso, cuidar de ser vivo. É cuidar de continuar deixando o nosso solo vivo, a mãe terra pronta para nos alimentar. E é isso. Muito orgulho de você, meu marido, meu amigo, meu companheiro, meu amor. Beijo, te amo e parabéns.